Olá, aqui é Regina Fukuhara e a gente está no meu canal Regina Fukuhara e Sabores do Mato, aqui na Horta das Flores, e a gente está colhendo várias flores aqui. Então tem o alho silvestre, as florzinhas têm gosto de alho, a folha e o bulbinho é comestível e tem várias florzinhas aqui também. E na Horta das Flores, né, nada melhor do que mostrar o que tem aqui. Hibisco, colibri, malva visco, né, que é comestível. Tem a grama amendoim, a florzinha é comestível, já vou mostrar. A begônia é azedinha, né, a folha também é comestível. E a gente pode vir aqui, ó, ver a grama amendoim aqui. As florzinhas, né, são comestíveis e tem gosto de amendoim. Super legal, né? Então é isso. Quem gostou do vídeo, dá um like. Se inscreva no meu canal, Regina Fukuhara e Sabores do Mato. Tchau, pessoal.